Fala rapaziada, beleza? Lumei aqui e no vídeo de hoje, o que eu trago pra vocês? Atualização de sistema? Cara, olha o Dances mitando, feio. Olha o Dances acabando com nossas expectativas de baú, mas dando outra coisa em troca. Isso foi muito legal, Dances. Isso foi muito legal, feio. Cara, me dá um abraço aqui, mano. Me dá um abraço aqui porque isso foi muito legal, feio. Por que, Lumei? Por que que é legal Grande Guerra Ninja entre servidores? Na verdade, não é tão legal assim. É, não é tão legal assim. Porque vamos explicar como que ocorre a grande guerra entre servidores. Eu vou tentar dar um briefing aqui, uma breve explicação de como que acontece, quem que vai e quem que não vai. Então, como a gente tá num problema sério aí de falta de jogadores em cada server, eu não acho tão interessante entrar um sistema desse tipo pra poder trazer competição entre servidores, sendo que eles não têm jogador suficiente para poder fazer uma guilda, tá ligado? Os servidores em si já não têm jogadores suficiente para fazer duas guilds para poder competir na guerra normal, tá ligado? Agora você imagina levar um desses times, uma dessas guilds, para uma guerra contra outros times, outras guildas, de outros servers. Vai dar merda, mano. Vai dar ruim porque a galera não tem. Tem servidor que tem pouco jogador, então não mal consegue fazer uma guild forte, uma guild competitiva. Eu vejo muita reclamação do. Tomando como exemplo aí nosso mano Capucho, meu grande amigo Capucho, onde ele é um jogador bem forte no servidor dele, mas a galera que tá vem logo atrás dele já não é tão forte assim. Então você imagina pro Capucho fazer uma guild forte competitiva, mano. Complicado, né? Complicado. E como que ocorre a Grande Guerra Ninja? Eu, como vocês sabem, eu jogo no NA. No NA temos Grande Guerra Ninja entre servidores. Participamos já alguma vez? Não. Por que não, Lumei? Eu explico por quê. A Grande Guerra Ninja, como que ela ocorre? Na primeira semana de cada mês, vai ter uma classificatória. A classificatória ocorre dentro do seu próprio servidor, onde a obrigatoriedade para poder entrar, para você poder entrar tipo na qualificatória da Grande Guerra Ninja, vai ter esse NPC macaquinho aqui, ó, do lado do NPC ursinho, mano. Vai ter o NPC ursinho, vai ter o NPC macaquinho e vai ter a loirinha, beleza? Então o que que você faz? O NPC macaquinho vai estar aqui, ele vai ter as regras do bagulho, depois vocês vão ler em português aí, vai estar bem melhor para vocês entenderem, mas eu vou te dar uma breve explicação. Aqui, essas guilds aqui que vocês estão vendo na tela são as guilds que avançaram para a Grande Guerra Ninja Cross Server. Aqui vão participar da Interservidores. São essas oito guildas, são oito guildas. Dentro de um grupo de guildas, como se fosse uma Batalha dos Sábios, tá ligado? A Batalha dos Sábios ela acontece dentro de um grupo de servidores, onde dentro desse grupo é selecionado jogadores para poder participar daquilo. Nesse caso, vai ser selecionado tantos jogadores, tantas guildas para poder participar da Grande Guerra. Então, aqui eu não consigo mais ver a parte de classificação, porque já começou a primeira fase, então lá já estamos no round 1 já, que vai acontecer na segunda semana, vai acontecer hoje, na verdade. Então, se eu tiver imagens aí dessa guerra, lembrando que você pode assistir também, se você estiver de fora. Olha aqui, ó, essas aqui são as chaves, tá ligado? A La Ascension vai enfrentar Valhalla. Aqui mostra o server que elas são. Então, vai ter o View Battle aqui, onde você poder assistir a luta deles. Você vai poder entrar em cada campo e assistir, vai ser muito legal isso. Então, o que acontece? Pra você participar da Grande Guerra Ninja Cross Server, você precisa ter força na sua guild. Lembra que eu falei pra vocês no Top Rank de Guilda? Que a ideia do Top Rank de Guilda sempre foi apresentar as guildas que tinham chance de participar da Cross Server. O momento é esse, o momento de você ver se você tem chance ou não é pelo Top Rank de Guilda. Porque o que acontece? Você tem que ganhar a guerra do seu servidor. E além de ganhar a guerra, você tem que pontuar bem nessa guerra. E além de pontuar bem, você tem que ter bastante força geral da guilda para poder participar. Porque você vai se parear, você vai ser comparado com outros servidores, com outras guilds de outros servers, para ver quem que ganhou mais ponto na guerra atual, tá ligado? Quem ganhou mais ponto na guerra, quem tem mais força total. Então aqui você vê, ó. Ascension é a guild mais forte qualificada pra Guerra Ninja. Aí vem a Cosa Nostra, tá vendo? Como é é crescente o bagulho? Então, se a Equinox, tivesse um pouco menos de força e tivesse uma outra guild, no caso a minha aqui do meu servidor,
tivesse feito a mesma pontuação, tivesse ganho a mesma quantidade de luta na guerra do server, do nosso server, se a gente tivesse mais força, estaríamos aqui no lugar da Equinox. E detalhe, tinha que ter ganho a guerra também, detalhe importante, tem que ganhar a guerra. Então ganha a guerra, ter força e pontuar bem, porque muita guild vai ganhar a guerra, muita guild vai pontuar bem e muita guild vai ter força, então vai passar só as mais fortes pra cross server. Então é nessa que a galera não, acho que não entendeu direito, entendeu? Acho que tem muita gente que não entendeu ainda. Então você tem que ter muitos fatores para poder participar disso. E como que funciona? Na primeira semana de todo mês vai ter a qualificatória. A qualificatória acontece no seu próprio servidor, onde você vai ganhar a tua guerra e tal na primeira semana. E com base nessa guerra você vai ganhar pontos e vai estar uma tabela gigantesca lá com todas as guilds que estão participando da chave, tá ligado? De todos da região ali dos seus servidores. Aí vai estar lá a sua pontuação, a força da sua guild. Então a primeira semana de cada mês é muito importante, porque é quando acontece a qualificatória para essa guerra. Assim que você for selecionado, a sua guild já não participa mais da guerra. A tua guild já não participa mais da guerra do seu server. Assim que você vai para cross server, a sua guild automaticamente começa a participar da cross server. Quer ver aqui, ó? Vou mostrar para vocês aqui. Quer ver? A Shinobi, ela ganhou nossa guerra, mas ela não foi para cross server. Aqui, ó, cross server Great Ninja War Advancing Ranking. Aqui mostra todas as guilds, tá ligado? Todas as guilds aqui, ó. A força de cada uma delas, o ranking delas e o servidor que elas são, o nome delas. A minha tá aqui, ó. Team 10. Team 10 tá cagado, ó lá, ó. 29º. Tem força pra caralho, mano. Tem 5 milhões, mas não ganhamos guerra. Não temos pontuação pra passar. Entenderam? Captaram? Então, não adianta ter força. Você tem que ganhar a guerra também. Então, a Shinobi ganhou a guerra, como vocês podem ver. Eles ficaram em 12º lugar, mas não tinha força. Então outras guilds que ganharam guerra também e tinha força passaram, como a Equinox. Passou em 8º lugar aí na casca e conseguiram classificação. Então esse daqui foi baseado na primeira semana do mês. Como as guilds daqui não foram, a guerra vai continuar normalmente pra gente. A diferença é que a gente vai poder assistir as que passaram na luta. E o que acontece em servidor que uma guild passou? Aí que pega a parte da fusão. Porque se a tua guild, no caso aqui, no meu server, do BR, a nossa guild é bem forte. Ela tem muitos jogadores fortes, então nós temos muita força, a gente se juntou, tipo, ó, praticamente o server todo tá na nossa guilda. Então é nessa hora que a galera vai se juntar. Mas aí, se a gente passar pra cross server, a gente não participa mais dessa guerra comum aqui, a guerra do servidor. Então você imagina, se o teu server tem duas guildas, uma vai pra cross server, a outra fica sozinha, a outra já vai entrar tipo na final e já ganha, insta win, tá ligado? Então é nessa hora que o servidor começa a perder um pouco do sistema de guerra mesmo. Porque a partir do momento que você vai pra uma cross server e uma outra fica, e a guild tem duas, o server tem duas guildas, dá ruim, tá ligado? Você perde um sistema, você perde uma feature do jogo por causa de falta de jogador. Então, eu não sei se é necessário ter toda uma estrutura de... Tem que ter a grande guerra ninja entre server pra poder começar a fundir servidor fundido. Então, vai fazer falta. A galera aí vai sentir falta dos amiguinhos. Tá, é que muita gente que farma pacote vai estar de boaça, vai ficar feliz. Mas é basicamente isso que acontece. Eu me extrapolei demais aqui na hora de explicar a grande guerra ninja. Mas é isso que acontece, gente. Então, uma vai, outra fica. Então é nessas horas que a galera vai sentir falta dos amiguinhos pra competir, mano. Ou às vezes não, né? Tipo, cagaram. Os pacotes da guerra. Deixa eu mostrar pra vocês. Os pacotes da guerra são esses daqui, ó. Você vai ganhar pacotes na Grande Guerra Ninja. Vai ser um pacote diferenciado, onde vai ter moedinhas, vai ter 10 selamentos. Esse aqui é o pacote lendário, né? Vai ter 10 runas de mudar lá o polimento e 10 bagulho de proteger polimento. Fora scrolls de contrato, que é aqueles pergaminhos de invocação. Pergaminho de invocação não, aqueles pergaminhos de contrato de bicho lá, mano, de monstrinhos, de invocações. Vai ter o pacote o épico, né, o de elite, que é o mais cagadinho. Mesmo esqueminha também, a diferença é que vai dar esse contract em scroll. E vai ter o pacote heróico também, que é o mesmo esquema. Outra coisa importante,
A guilda que ganha a Grande Guerra Ninja entre servidores, ela ganha uma veste, mano, uma veste nova. Porque a Grande Guerra Ninja funciona uma vez por mês, não tem várias guerras no mês, é uma só. São vários rounds, né? Mas é uma por mês, quer ver, ó? E a gente vai ganhar essa roupinha aqui, mano, se liga. A gente não, né? Tipo, quem ganha a guerra. Cadê a roupinha, mano? É uma roupinha mais pra poder, tipo, aqui, ó, demonstrar o poder soberano de uma guilda. Ela é válida por 14 dias. É mais ou menos o prazo entre acabar uma guerra e começar outra. Vai, ela fica até a próxima, tá ligado? Até começar outra. A guild, se não me engano, ela não começa com a... Ela não vai pra outra guerra com essa veste aqui, eu não tenho certeza. Agora eu me confundi agora. Mas eu acredito que não, 14 dias só ela vai ficar disponível, 2 semanas. Então essa roupinha aqui, ela dá status, Lumei? Ela dá alguma coisa? Dá, mano, dá sim. Então, ela dá 50 de primeiro ataque. Parece pouco, mas pode ser um fator decisivo aí, mano. Imagina 50 de primeiro ataque pra todos os seus ninja. Roubada, hein, mano? Pode ser interessante, pode ser um fator decisivo aí pra poder ganhar um campo, ganhar alguma coisa. Então imagina uma guild inteira com essa roupa, moleque. A galera vai ficar putaça, mano. A primeira rodada, né, vai começar hoje aqui da nossa guerra do Cross Server. Então, se eu tiver alguma luta, alguma coisa pra mostrar, eu vou trazer pra vocês. Então, aí vai ter o bagulho liberado aqui, olha lá, dia 16/5, 8h30 às 9h15, vai ter o primeiro combate. Aí as guilds que se enfrentarem aqui nesse primeiro combate, elas vão pontuar, aí depois vão entrar em um ranking. Aí depois, As que tiverem mais ou menos a mesma pontuação vão se enfrentando. Elas vão se enfrentando. São três ou quatro rounds, se eu não me engano. Aqui são um total de... É por sistema de pontuações, como eu disse. E é um total de 4 rounds de combate entre as guilds. Aí cada uma ganha uma certa pontuação ganhando ou perdendo. Então você ganhando ali, você ganha 15 pontos. Perdendo, você ganha 5. Então é por sistema de ponto. Conforme a galera for se enfrentando, as chaves vão mudando, aí vão se enfrentando até surgir um primeiro lugar ali, que vai ser o grande campeão da Grande Guerra Ninja, mano. Então esse é um sistema legal, o único porém mesmo, que eu acredito é mais a parte de jogadores. Eu acredito que vai fazer falta pra muita gente aí uma competição numa guerra normal, porque ao mesmo tempo que uma guild passa, a outra vai ficar pro server, tá ligado? Uma vai ficar lá chupando, parado no servidor. Então você estraga um pouco da parte legal do jogo, deixando essa guild sozinha, fazendo um sistema solo, tá ligado? Um sistema sem ninguém pra poder jogar junto. Então acho que ao mesmo tempo que você agrada alguns jogadores, uma outra parte vai ficar prejudicada aí em certo ponto, porque é um sistema que morre, mano. É um sistema que morre. E a guerra ninja padrão aí que a gente conhece, pra alguns servidores que passar uma guild pro server, pra cross, essa guerra vai morrer. Então, é isso, né? Já me estendi demais. Vou ver se eu já separo um outro vídeo pra poder falar dos eventos. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Uma breve explicação aí sobre como vai funcionar a cross server. Tamo junto, brigadão pra quem assistiu. E a gente se vê no próximo vídeo, Fei. É nóis, mano.